Questione o sistema, não acredita que você nasceu com um destino traçado e que tu tem um karma, vai ter que carregar isso pro resto da vida. Questione o sistema, saia da passividade, seja mais protagonista. O pior que seja a sua realidade, ela não vai mudar da noite pro dia. Você vai ter que ser forte. Não espere justiça, às vezes a vida é injusta. Muita gente, quando experimenta um fracasso, acha que é o fim, mas pode estar sendo pro seu bem. E aí a tua fé tem que estar firme. Você tem que lutar, perseverar. A consistência vale mais do que a velocidade. Ser consistente e ter um plano. Se você não tiver um plano, você não vai sair de onde você está. Então, questione o sistema. As coisas não são o que tem que ser e porque sempre foram e vão ter que ser para o resto da vida. Isso está determinado e você é apenas uma latinha de Coca-Cola jogada de um lado para o outro pelas ondas e o vento no alto mar. Não, você pode ser até uma latinha de Coca-Cola, mas tem motor de popa. Você vai para onde você quer, você decide para onde você vai. E não é da noite para o dia, pode levar tempo. Mas questione o sistema para você sair do lugar que você está para um lugar melhor. É isso que me move, incentivar você a ser melhor.